Vamos ver o melhor lugar aqui para entrar. Tem pouca ondulação, mas sempre tem um cantinho que é melhor do que o outro, né? Partiu. Acho que aqui tá bom. Ai, cheio de pedra, gente. Ai. Tá vindo onda! Sai água. Já entramos em bom, melhor estilo que esse. Batizou já. É assim mesmo, galera. Depois é só chegar em casa, lavar o material. Depois de algumas pescarias, mandar engraxar, lubrificar. E vida que segue. Bora. Fala, galera. Tô chegando aqui agora no ponto. E a água infelizmente tá turva. Não sei o que que houve, que ontem à tarde eu tô vendo a água clara mais pra lá. Eu acho que a corrente levou a água clara e trouxe água suja pra cá. Enfim, pescador que é pescador não foge à batalha, né? Então vamos encarar essa água assim mesmo, dar umas popadas aí na água. Vamos ver se tem alguém na superfície aí acordado. Valeu! Tá, galera, deu uma ancorada aqui bem próximo de onde a ondulação tá vindo, né? Pra poder arremessar aqui pra trás. A posição do caiaque sempre é melhor que fique de frente para a ondulação, mas hoje tá bem complicado por causa do vento. Eu tô tendo que arremessar para trás aqui onde eu parei, mas tá dando para pescar. Tudo bom, querida? Pessoal, eu só me expus aqui na área da ondulação porque eu olhei a previsão anteriormente e a previsão tá que a maré tá subindo. Então se a maré tá subindo, a ondulação não vai quebrar aqui, porque cada vez mais a distância da água para a pedra vai ficar maior e a onda não vai quebrar. A onda precisa de um lugar raso para quebrar. Por isso que eu me posicionei aqui onde agora tem ondulação, porque a tendência até 1h, se não me engano, que é o horário da maré cheia, vai cada vez menos ter ondulação onde eu estou agora. Isso é importante, saber fazer a leitura de ondulação, não só de maré, não só de horário bom de pescar. Tem que para pescar no mar tem que saber de tudo, inclusive da ondulação. Forte lateral, não tá tão forte ainda, mas vendo sendo lateral vira o caiaque demais. E hoje tá com uma corrente do sul pro norte que tá forçando muito a lateral do caiaque e a ondulação tá vindo de lado. Enfim, é uma situação muito ruim de remar. Não é uma situação de risco, mas é uma situação muito ruim de remar. Que a ondulação bate do lado do caiaque, joga água pra dentro, vira. Tem que dar 3 remadas na esquerda para dar uma na direita, para poder manter o caiaque alinhado. Mas já tá chegando. A saída sempre tem que ter cuidado, né? Tem ondulação na beirada, quebrando.
acelerar no final para poder não dar tempo da onda te pegar, vigiar a ondulação que está vindo de trás e escolher a reta que você vai sair na praia. Então não é tão simples assim. Eu acho que tá com meio de ondulação. Ou não. Tá vendo como é difícil? A gente acha que tá vendo uma coisa e quando vai chegando perto é outra. Só não pode cair na pedra. Ó, a ondulação vindo. Tá calmo para trás. Vou administrar só essa última ondulação agora. Valeu. Pé preso. Rápido. Caramba, o vento entrou muito rápido, muito forte. Você deve estar ouvindo na câmera, né? Ainda bem que eu saí. Agora eu vou subir pro caiaque e meter o pé. Valeu! Só tava puxando o caiaque em direção ao carro, onde eu encontrei a garrafa d'água que eu perdi na hora de entrar no mar. Vamos beber, né? Sede. Ah.